Atualizações da minha casa, na verdade do meu escritório. Já coloquei porta no banheiro, que vai ser o banheiro do escritório. Aqui ainda falta colocar porta, mas a ajuda do meu filho. Já desembalamos a poltrona, agora vai faltar a mesa e a estante. Olha como ela é bem bonita, o pé dela é de madeira. Temos mais um neném me ajudando. Bem confortável, amor. Que bom. Baguncinha, a cadeira já tá aqui. Tem gente me ajudando. Tem gente. Nossa senhora. É, gente, deixa de ser, né? Vou abrir a mesa agora. Chegou ajudantes. Dois ajudantes. Que animação. Vou montar agora. Vai montar? Bora. Você? Eu. Dia 2. Eu vou decorar também o escritório, vou mostrar tudo aqui o processo e a montagem das coisas. Por enquanto tá tudo assim ainda no chão. Olha, temos a estante aqui, a mesa, a cadeira, ainda vai entrar as coisas de decoração. Ainda vamos pintar uma parede. Então, dia 2 de atualizações. Já sabe qual parede ainda? Tô pensando. Eu acho que essa. Essa? Ou essa? Essa aqui eu vou colocar a estante. E acompanha aí também. O meu pedreiro deixou a parede com um acabamento bem bonito de cimento queimado. Eu vou manter uma das paredes assim. Mas a de pedras está toda manchada de rejunte. Erraram nisso, mas faz parte, né? A invasão dos cachorros, porque eu tenho bem pouco. Eu quase não tenho cachorro. Ainda tá faltando uns 3 aqui, ou 2, não sei. Vai parafusar aí, vai trabalhar um pouco. Como é que faz isso? Põe ali e roda. Boa tarde. E gira agora. Isso aqui é do horário. Não tá... Qual é o horário? Tem que botar... Horário. Onde gira o relógio? Não sei. Aqui do horário. Gira aí. Não! O outro. Volta. Isso. Espertinho. Oi, meu amor! Daqui a pouquinho vai virar o canal dos cachorros. Montadora de móveis aqui, contratei. Bora trabalhar. Vem, olha que lindo! Vocês dois aí, estão assistindo? Tamanho e por 50 centímetros, com uma altura de 76 centímetros. Muito bom. Parei para descansar. Meu ajudante continua. A estante já está quase pronta. Aqui tem a última prateleira dela, só que veio quebrada, não sei se dá para perceber. Tem um risco de controle. A bagunça que fica. O museu que virou. Arrasou. Olha o tanto, do nada. Já temos a mesa. Estante montada. Poltrona. Agora vai faltar pintar essa parede aqui. Essas foram algumas coisas que eu comprei para poder pintar a parede. Eu peguei rolo, lixa, pincel, fita. Também peguei um pigmento na cor preto para tentar fazer uma cor de cimento, caso precise, para pintar uma das paredes. E a tinta eu escolhi essa da Coral na cor areia. E comprei a massa também. E já emaçamos as paredes. Vão ser duas que vão ser pintadas. Essa maior e a da janela. Meu filho sempre comigo. A cor da tinta eu quis uma cor bem clarinha. No começo a cor estava bem escura, mas quando secou ficou bem clarinho, do jeito que eu queria, e pintamos duas vezes. A gente está sem luz ainda, mas já temos essa poltrona. A estante talvez não fique nessa parede, que nessa de cimento. E a nossa mesa. Atualizações de como está ficando o escritório. A gente já pintou essa parede na cor areia.
E algumas coisas que eu comprei, eu vou mostrar o valor onde eu comprei. Algumas coisas de decoração eu já tinha em casa, mas ele ficou muito bonito e vou fazer o tour mostrando aqui no canal. Eu resolvi colocar algumas coisas nessa parede de cimento, essa parede rústica, e vai entrar bastante coisa ainda. Ficou assim, uma decoração bem econômica, porque esse vaso eu achei no quintal, essa corrente eu pintei com essa cor aqui, dourado, e ficou bem bonita a corrente. Aquele suporte eu também já tinha em casa. Uma decoração bem econômica, eu ainda vou colocar um filtro dos sonhos ou um painel macramê ali no meio. E a minha mesa vai ficar aqui embaixo, só que tá uma bagunça ainda pra eu poder mostrar. E essa plantinha tá bem linda aqui, gostei muito. Eu gosto de uma decoração bem simples, só com livros e plantas. Mas eu ainda vou mostrar o tour completo. Não se esqueça de se inscrever aqui no canal, me seguir no meu Instagram. E vai ter mais informações na descrição do vídeo. Aí eu vou pegar esse enfeite aqui, lindo. E vou botar ali. Né, filho? Fala, filho. Olha, gente, como ele é lindo. Ele é lindo. Oh, mamãe.